coisa que é Lara. Esse exercício uma rosa de continua, vai. Lara, não vai. Ô, Isadora, segura o celular dela. Ô, gente, Lara quer tirar satisfação, o Fabinho foi na frente. Lara, não vai, Lara, não vai. Não vai. Por favor, Lara. Não tem o que fazer lá, tu vai ficar lá discutindo. O que tu vai fazer lá? Ô, Isadora. Hey, hey, hey. Salve, salve, família linda! Bem-vindos a mais um vídeo super aleatório neste canal. E, família, agora são 9:30 da noite, por aí. E estamos indo onde, Isa? Pra academia. Pra academia, isso mesmo. Todo mundo quer ficar no clima da academia. Então vai eu, Lara e Isa pra academia. E depois nós vamos dar um rolê na pracinha. A Lara já está aqui no seu modelito fit. Porque é nós na fita, é nós. Como é que a gente vai ficar? É nós no bagulho. Então deixa like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com alguém, porque um dia seremos 10 milhões de inscritos neste canal. Então partiu pra academia, depois vamos dar uma voltinha, nós três, só as meninas. Uhum. É nóis. Gente, ó, a situação do Flávio. Vou mostrar, Flávio. Vai lá, Lara. Você é crítico. Mostre, é? Mostre. Nem reza brava. Vai, Lara. Vai. Gente. Já é a gestão do canal, né? É, ó. 3, 2, 1. Este é o meu outro bebê. Print, vai, vai. Gente, então assim, ó, o print hoje vai ser aqui, ó. Flávio dormindo e marca todo mundo, tá? 3, 2, 1, pose pro print, Flávio. É nóis! Tem uma invadida aqui pra dizer pra vocês que se vocês querem aprender a ganhar dinheiro 100% pela internet, sim, gente, assim, ó, pelo computador conectado à internet, sim, é possível e a Carol vai te ensinar. E o link do canal da Carol tá aqui na descrição, então assim, ó, não perde tempo, tá? Porque assim, ó, gente, o canal dela é incrível e funciona. Estamos indo, Lara sempre vem atrasada, gente, Lara sempre vem atrás, ó, se liga, Isa está no elevador e Lara está vindo lá, ó, olha só, é a cara do Lara, ó, o elevador já parou aqui, ó, bora treinar, gente, vamos lá. E aí, Lara, qual é o membro do teu corpo que tu vai treinar hoje? O rabo. E tu, Isa? A barriga. A barriga, Lara vai ficar com um popozão, hein, ó, gigantão, gente. Alguns momentos depois. Já chegamos na academia. Isa e Lara já estavam tretando, estavam brigando por causa da garrafa. Essa esteira é minha, Isa. Tu é de lá. Que essa incline é tua, não. Gente, a pessoa vem pra academia pra ficar o quê? Pra ficar no telefone, né? Então, Isadora vai fazer um. Vai emagrecer, man. Porque, ó, a criatura tá criando celulite já, né, Isa? Celulite é onde, Isa? É, celulite é gostoso. E aí, Lara, qual vai ser o exercício? Qual vai ser o exercício? Agachamento. Então vai, pega o peso ali, ó, e agacha, vai lá. Sabe se fazer? Eu vou para a esteira, gente. Vou dar uma caminhada. Ou vou pra bike? Acho que eu vou pra bike. Bike é muito melhor. Olha, gente, a mãe. É nóis, gente. E a coisa que é Lara. Continua, vai. Então, a mãe tá firme e forte aqui e eu vou fazer a minha esteira. E a Lara? A Lara tá aqui, só mexendo no celular, gente. Nem. É, é uma farsa a academia da Lara. É, ela fica assim, a gente, ó. E, gente, quem é que vem pra academia assistir Chiquititas? Quem, Lara? Gente, a iluminação aqui é muito ruim pra gravar, tipo... Lara colocou Chiquititas ali, ó, ela e Isa, e aí elas vão treinar assistindo Chiquititas. Tu gosta, Lara, de Chiquititas? Eu não gosto, eu não, tu é apaixonado, né, Isa? Uma eternidade depois. Finalizamos aqui, elas estão mortas, ó. A Isadora andou na esteira. A Lara fez lá uns paranauê, fez umas pernas, fez uns braços, fez uns exercícios meio louco, né, Lara? Que ela inventou na hora ali. E é isso, agora a gente vai dar uma volta onde? Bate aqui. A gente vai lá pra cima dar uma volta pra dar uma caminhada, né? Uma relaxada, família. E é nóis, bora lá? Partiu? É nóis. Gente, a mãe foi ali no banheiro, a gente tá morta, né, Lara? Pô, falou. É, então a gente vai dar uma caminhada ali na pracinha. E, gente, porque a gente só ficamos aqui dentro da academia, só. E a gente vai dar uma caminhada naquela faixa, gente. Tem que andar, né? A Lara fazendo pose, faz a pose. Faz a pose. Então, gente, não esquece de seguir a gente no Instagram. Meu Deus. Que eu tô rumo a 100 mil. E eu bati 100 mil, gente, muito feliz. Eu não sei se pra minha mãe sair do banheiro, que ela tava pro álbum. Deve estar fazendo dois, né?
Alguns centímetros depois. Viemos dar uma caminhada na praça agora, gente. A cachorrada aqui é tensa. Eu tenho muito medo de passar por aqui porque tem 4 rativaros nesse portão. Gente, não dá, não dá. É muito cachorro. Olha só, tem uma casa que tem 5 cachorros. Então depois a gente volta no, na pracinha. Aí sim, Lara, hein? Era isso que tu queria? Gente, Lara adora botar a muriçoca na rua, né, Lara? Gente, tá vazia a praça. Que coisa mais maravilhosa. A praça é nós hoje. Vamos fazer uma corrida? Nossa. Um avançadão de 5 km por hora. E pela primeira vez na vida, a praça é nossa. Gente, olha os cabelos da pessoa de... A moto, mano. Eu começo a gravar, começa a ter barulhos, estrondos, coisas. Olha que liberdade que nós temos, gente. Eu tô feliz. Eu acho que vim aqui, eu tô feliz. Treinamos e agora viemos para a praça. Lembrando que Isadora agora está de dieta, tá, gente? Porque ela disse que ia ficar cada vez mais perfeita. O porquê, a gente não sabe, né, Isadora? Sinto um clima de quê, Lara? Tem que me amar, gente. Ah, é. Só você tem. É verdade, ela tem que se amar, né, Lara? Mas a mudança foi muito. Vamos se tentar... ela não amar, ela que vai amar. É, vamos sentar no cantinho. Ui, ali, gente, mãe, pra nós bater um papo, brincar um pouco. Mas tem gente lá, ó. Tá vendo, Lara? Duas crianças, tem duas meninas lá. Duas meninas, não, duas adolescentes. Vamos sentar aqui, ó. Gente, muito bom aqui. Não sei o que aconteceu com o povo todo. A praça vazia, tem duas meninas, garotas, adolescentes lá. Que não sei, de certo, estão pegando ar também. Tem alguém lá atrás? Não é uma placa. Não, não é a placa. Parece uma pessoa atrás de nós. Aqui, mãe. Já pensou, gente? Ó, tá todo mundo dizendo que no vídeo que tu veio com a Lara na praça, vocês fugiram, tu chamou a Lara de anônimo. Tu falou anônimo, já pensou o anônimo? Falou. Aí tá todo mundo dizendo que a Lara é o anônimo, Lara. Não, vocês não entendem nada, é, então, porque assim, passou o um menino, imagina, e ela falou que era um menino. Imagina ser o anônimo. Ah, eu entendi, mas eles não entenderam. Aí todo mundo dizendo, Lara é o anônimo. Nossa. Da pessoa, Lara, eu teria escolhido ser o anônimo. Não tem que falar o que não sabe. Ih, então. Lara ficou brava. O quê? Não, eu vou ser o anônimo, eu vou fazer isso com a minha própria não, família. Não, não pode. Eu sou idiota. É, né, Lara, não tem como, nada, né? Nada, não tem lógica quem pensa isso aí, nem gosta de mim, pô. Estão tirando mó onda da gente mesmo aqui. Eu até já levantei, gente, ó. Qualquer coisa eu pego a câmera, pego as coisas e a gente sai não, daqui. Se ela olhar e rir de novo, eu já vou lá já. É, o Isadora... cara de palhaço agora é tá, fica Lara, agora. Não faz bafão. Não faz bafão. Cara, as garotas estão apontando. Já manda a polícia, o SAMU, que vai sair aqui de... Tá, Lara, não faz, Lara, não faz. Gente, eu tô toda sem graça. Pode denunciar também. Não tenho medo. Ó, as garotas estão lá, ó. Ainda dentro do parquinho das crianças, a gente tá, ó. Vê se vocês conseguem ver. Vocês ficam olhando pra lá, tá dentro do parquinho das crianças. Vocês viram? Elas estão dentro do parquinho das crianças, eu não posso mostrar. Vocês estão rindo de nós mesmo? Eu vou lá. Não, Isadora, fica aí. Elas estão rindo da gente mesmo, isso. Pode ser fama? Não, a gente vai subir de volta pro nosso condo. Não, se for fã, vai chegar e vai conversar com a gente. Mano, só quer dizer que é fã, que é fã, que é fã, que é fã, que é fã. Ah, mano, a gente já tentou fazer sinal, já cumprimentou. Ela fica rindo igual as babacas, tá, Lara? Não faz. Não faz. E tipo, fica apontando e rindo, entendeu? Fica apontando e tirando onda na nossa cara mesmo. Mas agora quer dizer que é fã, que é fã, que é fã, que é fã. Tem um monte de gente que manda foto pra mim da gente. Ela teve vergonha de vir pra cá. Ó. Vocês estão entendendo? Chega pra cá, Lara. Não faz bafão. Não faz bafão, gente. Elas vão passar aqui de mão dada. E uma é mais vestida de menino mesmo. Vamos passar do nosso lado. Não faz, Lara, tá? Lara, não ri, Lara. Não ri. Não ri. Tá. Gente. É... Vocês estão vendo? E elas estão rindo mesmo. Vão sentar perto da gente agora, mano. Deve estar afim de mim. Mano, vão sentar perto da gente. Elas são namoradas, na verdade, agora a gente viu. Então elas vão sentar perto da gente. Entendeu? E... Ó, vou tentar mostrar pra vocês. Agora a Lara ficou... Ah, não, né? Pô, quando me ataca, cara, foi... Elas vieram pro nosso lado, mano. Sério, elas vieram pro nosso lado. Não sei porquê. Mas tudo bem. Vamos lá. Tu vai perguntar pra elas o que que tá acontecendo, Lara? Chegando no voadeiro já. Não, Lara, não, Lara, não. Os incomodados que se retirem. A gente vai se retirar. Gente, perdi minha máscara. Sério, vem, Lara, nem olha pra elas. Vem. Vem, Lara, não faz. Gente, a Lara adora um deboche, né? A Lara ainda vem bem devagar. Porque ela adora um deboche, mano. Pelo amor de Deus. A gente ligou pro Fabinho. E Fabinho veio, ó. Fabinho tá lá. A gente ligou pra ele dizendo que estava debochando e tal, que a Lara tava invocada. Aí ele acabou descendo, porque Lara é barraqueira. E olha como é que ela vem, gente. Ela vem bem devagar ainda. Ave Maria.
A gente tá indo pra casa, o Fabinho veio buscar nós, mas não porque nós temos medo, a gente não tem medo, gente. Mas encrenqueira só quer encrenca. Ninguém fez encrenca, vocês viram que elas ficaram rindo de longe. Aí depois tentaram... olhando e rindo da cara da palhaça. É, palhaça já nem sabe, depende não, da palhaça porque gosto delas. A Isadora falou que era fã, mas não é fã. Porque passou do nosso lado, olhou pra nossa cara e ficou debochando, entendeu? Eu falei, Lara, vamos ignorar. Só que Lara é barraqueira da movimento. Vamos voltar e vamos arrumar rolo. Gosta de casqueira, quer graça, pô. É, Lara gosta, né, gente? Vamos. Lara gosta do negócio doido, Lara gosta de uma confusão. Eu sou da paz, gente. Eu sou totalmente da paz. Então a gente vai entrar agora. E tipo, elas sentaram do nosso lado, assim, sabe? Passaram e ficaram do nosso lado. Ô mãe, não são nem mais lá na casa da gente. A Lara não olha. Não olha e vem. Vem, Fabinho, vem. Não olha. Não. Não, não olha e vem. Não, não olha. Deixa elas. Olha lá, tá atrás do carro branco? Não, não, não. Ô, Lara, volta e deixa. Vamos ficar perto do condomínio pra ver o que elas falam. Vem. Vem. Lara, não vai. Ô, Isadora, segura o celular dela. Ô, gente, a Lara quer tirar a satisfação. O Fabinho foi na frente. Lara, não vai, Lara, não vai. Não vai. Por favor, Lara. Não tem o que fazer lá. Tu vai ficar lá discutindo. O que tu vai fazer lá? Ô, Isadora, não vai junto com ela. Elas estão tirando, filha. Não estão te tirando, mano. Não vai, filha. Gente, amei o Fabinho, tá? Lara foi lá na pracinha atrás delas. Eu segurei porque eu tô com a Isa. A Isa foi atrás pra descer com o Fabinho, pra trazer ele. E Lara se foi na frente, gente. Por isso que eu tô correndo, mano. Já chegamos aqui, Lara já tá ali, ó. Lara tá ali, Fabinho desceu de volta. A Isa foi chamar ele. E aí, Lara, a Lara chegou aqui, a Lara veio atrás delas. Conta. Ah, elas pararam, duas cagonas. Não chegaram a falar contigo? Não, elas foram sair andando. Eu não ia ir atrás, igual um cachorrinho. Não tinha que ir. Gente, Lara é barraqueira, né, Fabinho? É. Muito barraqueira, mano. Muito barraqueira, mano. Assim, é, vamos pra casa agora, lá a gente volta, tá? Mas não pode ligar, cara. As pessoas vão olhar, vão rir, vão tirar onda. Olhar é uma coisa, rir é outra. É normal, gente. Quem também é assim, barraqueira, barracuda. Eu não sou, o Fabinho também não é, Isa é. Eu não sou. Não? Eu não sou, eu não, não sou. É? Agora a Lara tem o nome de Lara, é Lara, e o sobrenome é barraqueira. Ela tá braba ainda, tá, gente? Ela tá braba. Vamos subir pra acalmar ela então, lá em cima a gente volta pra finalizar a nossa noite, né? Porque estreia de noite não dá, gente. A cara de Fabinho não gostou nem um pouco, ó. Mas o vídeo foi esse, Lara, gente. A gente ama muito vocês. Lara ainda tá aqui, ó, toda estressada. Agora eu vou tomar um banho, tirar esse suor. Agora não vai pegar um lanche pra mim ficar mais calma. Gente, chantagem. É isso, família. Um beijo, eu amo muito vocês. E amanhã tem vídeo. Beijinho. Tchau.